Após Sniper. descobrir. Bom. Eu vou com as minhas classes bosta aqui. Oba, café da manhã chegou, trazendo alegria. Obrigado. Porta depois não dá pra me abrir, né? Desculpa. Mãe? Que mãe? Que mãe? Mãe. Ó, achando que você Entendi, era minha mãe. obrigado, mãe. Você tá velha. Você tá velha. Você vai levar um cascudo, Até veneno no próximo café. Nossa, aquele nível com o nosso time, Sinks. Nossa, nível Alguém 1 no caiu time. fora. Quem ficou fora? Não, pior que o level Sou 21. eu, O Davis, eu tô mano. no outro time. Ah, Ai, ai. mano, e o level 1 fica no nosso, tá ligado? É sempre É, suado também. Ah, olha que legal jogar contra três caras só que no Skype. Vamos se fuder, você, Você lembra disso, Heitor? Level 0 sempre mano. pro nosso time. Pior, não, mano. Até quando é amigo mesmo. Davis, posição. Ô, louco. Onde é que você tá, Davis? Calma lá, Sinks. Davis já levou uma beliscada. A sorte dele é que a primeira partida eu acabei de acordar. É, Era já até headshot. sei, né? Já sei. Oh! Já era, o Jonas deitou já, cara. Do nada. Vamos salvar o Sinks, Jonas. aqui, Sinks. Embaixo. Ah, Ih, caí. caralho, mano. Pera Caiu aí, também todo mano. mundo. Tem que esquentar, velho. Tô tomando todo mundo caiu, tá ligado? Rápido, Que merda! isso, Eu mano. Eu tô sou o morrendo! amuleto do time aqui, hein. O bônus. Ó, o cara fez T-bag, meu. Aí, Sinks. Caramba. Caralho. Não, hoje Xixi. começou delícia, né, cara? Chamou Meu de Deus. vadia, hein? Caralho, o cara entrou com puta de um gás pra jogar, tá completamente desanimado, Ah, tá tô desnorteado, na verdade, né, mano? Acabei de acordar, tá ligado? Já tô nessa desgraça aqui. ligado? Vai Olha se lá, fuder, ó o velho. Enho. Ó, nem é choro, só tô constatando um fato, tá ligado? Não. Nossa, Heitor. Ô, Heitor, você chora bastante em jogo? Não sabia, tá ligado? Mas você foi superado por mim e pelo Jonas na Não, não live de foi ontem. ainda, cara. Não foi. Ah, superado. Quem ele pensa que é assim? Não foi, cara. Na live Verdade. você. Tipo assim, vocês choraram com intensidade forte, mas Heitor é mais diversificado, né? Cara, o meu não é nem que é diversificado, cara. É que quando eu tô perdendo, eu choro por qualquer bosta, entendeu? É. Tipo, a coisa pode ser a mais simplória possível. O cara pode ter me matado na faca, tá? Porque é uma coisa extremamente natural nesse jogo, tá? E ainda assim eu vou estar reclamando, feito um cavalo, tá? Feito um cavalo, morre feito um cavalo. Coitado do cavalo, Fizeram uma quem volta hashtag até, tá cavalo, velho? ligado? Cavalo chora? Vagalume, toma cuidado! Claro que chora. E aí, Jonas, beleza? Beleza. Tá mal sua mira, hein? Vamos Duvido treinar? de você passar ali de novo. Tem aquela foto meme, assim, do cavalo. Ô, não, Davis, calma, É. pô. Ô, louco! Ele tá chorando. Nossa, eu quase me matei já, velho. Cuidado com a bombinha aí na descida, hein? Mano, que classe escrota, Nossa, né? pior que a gente tá com a criança no time ainda, de nascer em 98. Ixi, cê é louco. Ó. Pior, Ah, né, mano? não foi o Sinks que me matou, foi o esse José aí, mano. Criança. Ih, já vai xingar o cara, tá? Nem o Eu pensei que tinha sido DLS. você, tá ligado? Você que E tava lá de coisa, vamos né? O DLS postou os vídeos lá te matando lá, mano. É. Falou Ah, que quer depois ele X1. caiu no... Não, depois ele caiu no nosso time lá, ele ficou mó lixo, tá ligado? Não jogou nada, mó Ó. lixo. Tô no cara de Ele lixo. sempre ficou em último. Morri no É porque você não Molotov. tava lá do outro time, né? Não, mas a gente tava jogando mó Ele bem, tá nasceu ligado? Ele pra tava te mó. matar, velho. Ó o cara Nem voando, né, feitiço. meu? É, ele é o anti-Davis, tá ligado? Ó o Heitor, pegou o cara ali, ó, na conchinha. Tem, né, mano? Nossa, meu time tá Mano. ganhando, perdendo, que Tem lixo, um time não maluco faz. por aqui, velho. Ele tá no segundo andar dessa casa, entendeu? Não, eu Por um nasci aqui, motivo, eu velho. nasci aqui. Não é com a falinha de vocês aí, eu tô aqui na confiança. Ah, eu nasci aqui, tipo. É o Davis Caralho, do boa traidor dessa localização, Davis. vez. Conseguiu. Oito. O desgraçado morreu! Cê é louco, mano. O time é muito lixo, ó. Bom! Salva aqui o cara. Fica parado, imbecil. Davis, sendo gentil. O cara fica andando, né? Quer ser salvo ou não? E caramba, alguém foi pro saco. Acho que foi o Heitor, né? Ninguém do nosso time caiu. Nossa. Já alguém morreu na minha Nossa, o bomba. Quem cara se foi? matou, velho. Que burro. Quem morreu na minha bomba? Você que Nossa, que jogou, aliás. mentira, Ah, não, mano! você que jogou, né? Ah, eu joguei a bomba. Ah, Então, não, velho. cara Esse José ali. Tomás tá de sacanagem, velho. Hã? Ih, pegou outro pra Cristo. Eita, nós. Não, mano, você não tá entendendo. O cara tá dando mico lá Não tá do Infinity lá, velho. entendendo. É o Infinity lá, mano. O cara me matou de sniper correndo, mano.
Não, isso fui eu. Não, eu sei, mas... Tô falando que ele matou, ele vai escorrendo. Isso é bug do jogo, então. O João já tinha sacado armas com lag, parece que ele atirou correndo, coisa sim, assim. Sim, sim. Eu falei pra ele. Tem nada a ver isso, né? Possível, né? O cara matar. Caralho, viu? Esse cara é por causa que o DLS lá que tá no time do cara lá falou que ele tava todo lagado. Então. É bem por isso, né? Tem dois caras no time de vocês usando sniper aí também, tá vendo? Ah lá. Eu quero. O cara vai morrer minha bomba aqui, viu? Vamos ver. Morreu! Trouxa, foi pegar o suprimento do meu corpo. Morreu. Nossa, mano, esse cara joga mó bem de sniper, velho. Ih, caramba, hein. É um cara do seu time também joga bem, né? Nossa. Erra não, hein, sim. Na bunda! Virei na hora. Quem tá aqui dentro comigo? Ó, Sings aqui, ó. Ali, pega. Tô indo aí também. Onde eu tô aqui dentro? Caralho, você voltou, velho. Você voltou o caminho. É que tem muita bomba aqui, né? Aonde você, Heitor? Já morreu, já. Ah, tá, ele tava morto, pensei que tinha vivo aqui. Tá vivo, tá morto. Vivo, morto, vivo. Morto, vivo. É, agora tem um cara aqui, tem um cara aqui. É o Davis. Nossa, olha esse molotov, eu vi a morte vindo assim, tá ligado? Matei um, não sei quem, mas matei. A morte vindo na minha direção, mano. Cê é louco. Você morreu, Davis? Não. E eu revivi o cara que tu matou. Ah, que feio. Que lá que feio. Tem um cara subindo ali, hein? Opa. Toma aí, otário. Caralho, isso é de 12? Sim. Que lixo, velho. Sim. Apelou, tá ligado? Ixi. Mó abertamente. Sim. Nossa, o cara chora um monte quando tem 12 e tá usando 12, tá ligado? Olha sim, a da janela. Assim o cara tá aqui, tá ligado? Ih, Sinks. Ó, todo mundo nasceu aqui onde eu tô, tá ligado? Que lixo de respawn do jogo, velho. Vamos lá, time. Mata o Sinks. O cara desistiu já. Ih, já era, vou morrer. Já. Um intruso morto. Tem como alguém me ajudar? Falou, Denis! Eu catei seu afim aqui, ó. Cata aqui, Heitor. Cadê meu amigo? Ah, morri aqui em cima. Alguém vem aqui. Corre aqui. Tem alguém aí? Tem os caras vindo. De tosse. Tão vindo. Rápido, merda. Tá, dá, acho que tá. Problemático. Ah, caralho. Ah, ele te executou. Nossa, eu tirei muito massa a partida. Meu time joga mó mal, mano. Mó ruim, mano. É, mó ruim. Tem um míssil de sniper aí. Nossa, Deus fala dos caras que usam 12 e tá usando 12, tá ligado? É louco. Essa eu não esperava. Pronto, vamos lá. Perdeu o crânio lindo. Essa traição aí não. Ó! Oh. Droga, Hilton. Cara, que rapá! Nossa, mano, você foi abaixar pra bater treinado, Hilton. Filha da mãe. Ah, era morte súbita, mano. Tem alguém caindo aqui morrendo do nosso lado. Eu tô correndo. Ah, foi morte súbita. Merda, fui atingido. Boa, FIFA. FIFA. É o nome do cara. Boa, cadê ele? Ali é na frente, do seu lado direito. Não sabia que era morto subitão. Caiu, caiu na tela. Filho da puta. Ah, tem mais algum? Tem. Vai morrer. Morri, já. Matei. Morri, falei. Ah, mano, deixa eu te pegar. Nossa, que último. Jonas ficou em último. Hello. Em primeiro. Pode bag, T-bag, sim, vingança. Ah, é, T-bag nesse viadão. Vamos voltar aí na loja pra não ficar sozinho novamente, né, galera? Ah, beleza. Nossa, o level 1 ficou na frente, cê é louco.